Já estamos de volta com o nosso Conexão VIP no trajeto, indo para Vagem Grande do Sul, no show de João Carreira e Capataz, ao lado dessas duas figuraças aqui, que eu, olha que é um prazer muito grande a gente estar falando com eles aqui. João Carreira, você está quietinho do lado aí, o Capataz está aqui do meu lado, falando e tal, essa coisa toda. Vamos fazer o seguinte, antes de vocês serem cantores, você pessoalmente, você pensava em ser o que na vida, bicho? Cara, estudar, nós estudou mesmo assim, só por força da mãe e do pai mesmo. Nós ia na aula de vez em quando, mas até nós conseguimos formar. Mas eu tinha uma vontade muito grande quando eu era guri de ser jogador de futebol. E eu vou poder estar mostrando isso pra vocês no próximo programa. Quero ver então. É o seguinte, durante, durante a cobertura que a gente tá fazendo com eles na estrada com eles, nós vamos fazer um joguinho de futebol, diz que são bons, né? Corintianos, eu acho que acredito que sim. Aqui em São Paulo, não sei não. E você, se não fosse cantor, o que você imaginaria? Se eu não estivesse assim, cantando ao lado do João, eu ia ser delegado de polícia. É mesmo? Eu formei direito pra ser delegado de polícia. Né, mas antes de eu me formar, eu conheci o João Carreira, graças a Deus, porque cantar, eu tenho certeza que é muito melhor que trabalhar. Então, aí nós formamos, como o João falou, nós chegamos a formar. Eu trabalhei na Polícia Civil, tenho um carinho imenso por essa instituição, que é a Polícia Civil. Eu trabalhei por 3 anos e meio, né, lá em Cuiabá, no Mato Grosso, onde nós nascemos. Só que aí Deus quis que eu seguisse a carreira junto do João Carreira, e eu agradeço demais a ele também, viu? Adeus, João. Eu nunca trabalhei. E você vê que as minhas profissões eram só de não trabalhar mesmo. Ou era jogador de bola ou cantador. Graças a Deus vingou no cantador. Porque trabalhar não dou conta, não. Agora, conta pra mim, quando vocês começaram, como é que vocês se conheceram? Conta aí. Rapaz, nós conhecemos lá em Cuiabá mesmo, há 9 anos atrás. Na época o Capataz trabalhava com um tio meu. E eu tive outra formação numa outra dupla e a gente se separou. E eu tava à procura de um parceiro. E nisso o Capataz conversando com meu tio lá, eles escutando umas modas sertanejas no serviço lá. E aí ele falou: rapaz, eu tenho um sobrinho de 19 anos que toca viola, tá procurando um parceiro. Ele falou: ah, eu toco um violão, canto umas modas também. Falou: ah, vamos juntar pra ver o que vira. Deu essa merda aí. Essa merda tá dando sucesso, rapaz. Nossa, que coisa maravilhosa. Hoje nós vamos mostrar um pouquinho do show de vocês. Não só desse, mas em outros shows que a gente vai estar acompanhando, mostrando também um pouquinho a respeito desse trabalho de vocês, que é um trabalho maravilhoso que a gente tem acompanhado. A gente vê muitos artistas, muitos cantores aí que a gente é da imprensa. Vocês sabem disso, toda a imprensa sabe do que eu tô falando. Que muitas pessoas não têm tanto carinho como vocês têm com a imprensa, com o público, né? Em geral. Tem, cara. Tem? Oh, rapaz, eu não vou falar aqui não, Vitor. Eu falo, quer que eu vá? Mas eu vou falar então. Então, pra gente é você muito. Você faz até um papel homenagem a um deles. Eu vou mostrar pra vocês como é que é. Agora, isso daqui é muito bacana, tá falando com essas duas peças raras aqui, tá fazendo na estrada com João Carreira e Capataz. Ele não vê a hora de chegar no show, eu sair daqui no meio dos dois aqui. Eu não vejo a hora de um câmera desse capotar aqui dentro da van pra eu dar umas risadas. Que vai fazendo curva, vai calangueando pra lá e pra cá, e os bichos vai segurando, segura a câmera. Quando te amei, sofrido, você via de bem. E como era bom pra você me ver sofrer assim. Por você chorei demais, quase morri. O passado já deixei pra trás, cai fora, eu quero ser feliz. Vai, sai daqui, sai de mim, não tô mais afim de você. Olha que coisa, gente. Só estão nós três aqui, o pessoal, o Vini ali, o Caio, o Vitor e tal. Tá o Magrão também. O Magrão é gente boa, hein, gente? Gente boa. Vixe Maria. Pra ele ficar nervoso é um mês. Ah, já que a gente tá falando de produção, fala pra mim a respeito do Neto e do Magrão. Rapaz, eles são dois produtores nossos, né? O Magrão hoje mexe com a parte financeira da dupla. O Netinho mexe com a parte de palco, né? Com a parte de músico. O Magrão hoje já passou por tudo, por toda essa parte. O Magrão teve uma época que ele fazia tudo, coitado. Até dirigir o ônibus já dirigiu. O Netinho hoje, vamos dizer assim, que o pepino tá tudo no dele, viu? O Magrão hoje tá mais com a parte que burocrática, parte. Mas são duas pessoas. O Neto Brandão, antes de ser nosso produtor, é nosso amigo, né? Sempre apoiou a gente, desde o começo da carreira, antes mesmo dele trabalhar com a gente. Foi um cara que sempre defendeu o João Carreira e Capataz.
né, sempre vestiu a nossa camisa, mesmo sem trabalhar com a gente. Uhum. Então a gente tem um carinho muito grande por ele, né, até porque ele é nosso amigo antes de ser nosso produtor. Uhum. E o Magrão também, essa pessoa maravilhosa, o coração maravilhoso que a gente aprendeu a amar no começo, quando começou a trabalhar com a gente. Uhum. Também, né? Então são duas pessoas imprescindíveis hoje na nossa carreira. E eu tô vendo também, a gente esqueci de falar também do Léo, né? Que é uma pessoa fantástica. Pô, com certeza, o Léo, a gente, Papai do Céu abençoa demais, eu acho, essa galera que acompanha a gente, porque, igual o Capataz falou aí do Neto, o Léo é a mesma coisa, antes de trabalhar com a gente, ele era fã da dupla e sempre foi amigo da gente. A gente tinha um amigo em comum lá, que era o Divanei, da dupla Zé Antônio Divanei, lá de Cuiabá, e ele sempre acompanhou os nossos shows, e ele também estava desempregado na época, e nós estávamos sem fazer muito show também. E aí nós resolvemos, na época, o Capataz que convidou ele, falou, vamos vender nós aí. Eu ainda não queria não, falei, larga a mão, rapaz, nós já não ganha quase nada, nós vamos ter que arrumar mais um pra dividir ainda. Mas aí, graças a Deus, ele, então assim, quando ele fala de João Carreira e Capataz, ele não tá falando pra vender não, é porque ele acredita naquilo mesmo de verdade. Olha, eu queria que vocês falassem um pouquinho da estrutura que vocês têm. Hoje nós mostramos, bicho, pra... nós estávamos filmando, eu queria que o pessoal mostrasse aí essa estrutura que vocês levam no show, que vocês fazem. Rapaz, que bacana isso daí, né? Rapaz, hoje a gente, graças a Deus, tem a oportunidade, o privilégio de poder, né, tá fazendo esse show tão grandioso. João Carreira e Capataz, né, não se resume só, né, na nossa presença, mas tem toda uma equipe que vai, que trabalha, que chega antes, que trabalha de verdade mesmo. Que a gente, graças a Deus, hoje a gente tá muito tranquilo. A gente só chega na hora do show para poder cantar, não tem mais aquela dor de cabeça de chegar no evento, passar som. Hoje a equipe se encarrega toda disso, monta todo o nosso cenário, e tem um cenário muito bacana, e a gente fica contente demais da conta, e a gente às vezes nem fica muito pensando nisso, porque aí acaba trazendo muita responsabilidade, e nós não gostamos de carregar ela não. Rapaz, agora fala. Eu fico até assim, rapaz, hoje eu tava conversando com música, então a gente, hoje nós damos emprego aí a mais de 20 pessoas, né, então eu tenho esse lado assim, o João Carreiro também, eu tenho certeza. Assim, aquele orgulho, né, de hoje poder levar essas pessoas. Eu vi dois músicos nossos comentando esses dias, puxa, um que conseguiu comprar um carro agora, outro acabou de pagar. Uhum. Então esse lado é gostoso pra gente, sabe? Uhum. Que a gente sabe. Agora o mais gostoso é quando eles vão embora e quer levar nós no direito de trabalhar. Aí, mas é assim, eu dou valor nisso demais, acho muito bom que a gente, né? Uhum. Além de estar podendo dar um emprego pra essa galera, eles estão felizes ao nosso lado, né? Uhum. Então isso pra gente é muito importante. E tem uma galera, desculpa te cortar, mas tem uma galera nossa aí que é igual o Magrão mesmo, é um dos que vem desde Cuiabá, que a gente fez questão de, pô, nossa carreira tá melhorando, vocês vão junto com a gente. Tem o Gordo, o Zazá, o André, o Cabeção, o Magrão e o Formigão. Essa galera tudo de Cuiabá. Nós mudamos para Campo Grande, ficamos morando em Campo Grande 3 anos, agora mudamos para São José do Rio Preto, e a galera, todo mundo mudou junto, levou família, levou todo mundo. Então a gente se sente muito feliz de poder estar proporcionando isso para essa galera também. Vocês, eu digo aqui que vocês cresceram rapidinho na música, assim, estourou, foi muito rápido. Vocês esperavam isso daí, bicho? Você falou, não, só vamos gravar esse CD agora e... Uf, rapaz, eu foi uma coisa você, que... A gente nunca... A gente não é hipócrita em eu falar. Eu digo pelo que, assim, fato do estilo de vocês, né? Não, porque muita gente acha que é sertanejo universitário. Não tem nada a ver, bicho. A gente não tem nada a ver com sertanejo universitário. A gente não tem nada contra. A gente defende esse estilo, né? Mas eu vou falar um negócio pra você. A gente não pensa muito nesse negócio do sucesso, não. Porque até a gente não se vê ainda como artista de ponta. A gente é muito tranquilo quanto a isso, sabe? A gente deixa pra crítico falar, pros outros falarem. A gente é muito na nossa, você conhece. A gente é o que é. O jeito que a gente tá conversando com você, assim, aqui a gente é com todo mundo. Então a gente não tem esse negócio de, se pôr como artista. Tem gente que chega num lugar, muda a personalidade, a gente não tem isso não. Então esse negócio de sucesso, você fala assim, foi da noite pro dia? Não foi da noite pro dia, a gente tem 9 anos, parece que é pouco, gente. Mas 9 anos na carreira artística é muito tempo, a gente vem batalhando. Então só a gente, de vez em quando a gente, eu e o João, a gente brinca assim, puta merda. Você lembra? Às vezes a gente entra no micro-ônibus pra ir do show, que nem a gente tá indo na van aqui agora, de vez em quando é o micro-ônibus, né? Uhum. E o barulho do micro-ônibus me dói na minha alma, dói dentro do meu coração, porque nós já sofremos tanto dentro do micro-ônibus. Nossa. Rapaz, a gente chegou a andar assim 4, 5 mil quilômetros por final de semana dentro do micro-ônibus e o ar dele não funcionava de dia. Mas você sabe o que eu descobri? Do nosso empresário Léo, que hoje é seu cunhado, aquele desgraçado. Ele estragava o micro-ônibus, ele não deixava consertar porque economizava no diesel.
Então, assim, nós sofreu já um bocado também, rapaz. Nós não tem história bonita de plantar tomate, colher café, essas coisas, mas nós já sofreu também. Ó, nós, pra falar bem a verdade, se nós começou a ganhar um dinheirinho tem uns 2 anos pra cá, porque de lá pra cá, nós voltava era só devendo. O primeiro show que nós fez em São José do Rio Preto, há uns 4 anos atrás, nós voltou devendo uns 20 e poucos contos pra cá. Por aí. Uma semana, Você conseguiu pagar o cara que emprestou nós esses dinheirinhos pra trás aí. É porque nós acreditamos num negócio, né? Como a gente nunca teve investidor, que... Igual, são várias duplas que surgem da noite pro dia. Esses sim são rápidos. Uhum. Porque são milhões de reais são despejados em cima. Então faz tocar, toca e vira sucesso mesmo. Uhum. É lógico que a pessoa tem talento. Sem talento, lógico, você pode despejar o que for. Então, como a gente não tinha isso, nós resolvemos arriscar uma coisa. Saímos lá do Mato Grosso de Cuiabá, como era muito longe. Uhum. A gente resolveu ir pro estado de São Paulo, pra Mato Grosso do Sul, e mostrar a cara, assim. Chegava numa casa, o nosso empresário, deixa eu tocar os meninos aí. Uhum. O cara falou, não, mãe, eu não conheço. O cara falou, não, eu não quero dinheiro seu não, velho. Deixa eles tocarem aí pra mostrar. Olha aqui. Então, quer dizer, a gente subia, não ganhava nada, ainda tinha que pagar a banda, porque a banda tava ali pra trabalhar. É verdade. Né? Então a gente tinha que pagar, e tinha o diesel, tinha o quilômetro rodado do micro-ônibus. Então a gente voltava pra casa automaticamente devendo. E nessa vez que a gente foi pra São José do Rio Preto, que a gente fez nós fizemos uma região boa ali. Nós voltamos devendo pra casa, inclusive o seu irmão, nessa época. O Robertinho nos entrevistou. É, né, nessa fase. Ele fez um estúdio ao vivo com você. Isso. E vou te falar aí. E eu tenho isso gravado, o primeiro estúdio ao vivo que vocês fizeram lá. Exatamente, esse CD ajudou nós demais ali na região de São José do Rio Preto, que o Léo pegou e tirou cópia dele e saiu distribuindo pro povo. Então, nós voltamos devendo mais de 20 mil reais, porque a gente não tinha o dinheiro em mãos, e esse amigo nosso emprestou o dinheiro pra gente quitar e saldar as nossas dívidas. Eu quero que o João Carreiro chame um intervalo, daqui a pouquinho nós voltamos. Ô, Cabocada, fica firme aí no sofá, não mete a mão nesse controle não, que o Conexão VIP volta daqui a pouquinho. Oi, gente, eu sou o Eduardo Costa, e eu também tô aqui ligado no melhor programa que existe no mundo, Conexão VIP. Esse programa é bom demais. Tamo junto. De amores.